E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa porque vocês já viram aqui na legenda que a Today foi modificada. Isso mesmo, mano. A gente colocou uma buzina nova na Today. Vocês nem imaginam o som que tem essa buzina, mano. Essa buzina é muito épica. E esse avião, meu parça? Meu Deus. E galera, eu coloquei essa buzina na Today, mano, pra gente fazer algumas experiências na rua e se divertir também, né, galera? A buzina nova da Today causa demais, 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 demais. A nova buzina da Today é muito zica, vocês vão ver. Eu vou testá-la na rua pra vocês dar uma olhada. Vamos ver a reação do povo com a nova buzina da Today, mano. Bom, vou mostrar aqui pra vocês agora o jeito que funciona a nova buzina da Today. Só não esquece, você que ainda não é inscrito no canal, mano, já se inscreve aí, porque amanhã mesmo já tem outro vídeo aqui no canal. E à tarde também tem 2 vídeos por dia, todo dia tem vídeo. Então se inscreve no canal pra você acompanhar todos os vídeos que eu tiver postando, beleza? Vamos testar aqui a buzina da Today. Vocês nem imaginam. O que vocês acham que é essa buzina, galera? O que vocês acham? Comenta aí, vai. E lembrando, se vocês quiserem deixar sugestão, eu tô lendo todos os comentários, hein? Eu não tô mentindo, não. Eu leio os comentários mesmo, mano. E aí? E aí? E aí? Eu aperto não? Mano, a nova buzina da Today é essa. Essa buzina aqui é muito top. Essa buzina aqui eu achei que era de polícia, mas tá lembrando mais do guardinha que rodeia o bairro aqui de casa. Rodeia que fala mesmo, mano? É, tá lembrando do guardinha. Lembrando, se você tem uma empresa de segurança aí e tá precisando de um guardinha, aqui, ó, galera, ó, você pode entrar em contato aí, mano, que eu vou fazer a segurança. Agora eu tenho a buzina, mano. Eu tenho a faca e o queijo na mão, a moto e a buzina de guardinha. Então os bicos aí, ó, tá bem-vindo, beleza? E, mano, loucura, loucura, loucura. Agora, galera, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar e vou dar uma volta com ela na rua. Vamos pegar e vamos apertar essa buzina perto das pessoas pra ver a reação do povo, mano, na hora que eu ouvir essa buzina aqui e ver que é uma Today de um gordo que nem eu, tá ligado? Meu, mano, o povo vai entrar em choque, vai dar risada. Vamos ver se o pessoal vai achar engraçado ou então se eu vou levar uma pedrada na cabeça. É, tudo tem seu risco, né, galera? Então vamos dar uma volta pra gente testar essa buzina. Lembrando, o que que você achou aí dessa camiseta? Vocês devem ter percebido que essa camiseta é diferente. Eu ganhei uma dessa aqui, galera, lá da onde que a gente tá fazendo, lá da fábrica. E eu tô pensando seriamente em colocar lá no site também. O que que vocês acham? Se vocês gostar, comenta aqui que eu vou estar lendo, beleza? Todos os comentários. A galera fala que eu não leio os comentários, meu Deus do céu. Vamos lá agora, então, testar a Today com a nova buzina. Mano, essa eu quero ver, hein? Vamos que vamos. É a dança da Today, moleque. Parei. Já começamos o rolê aqui. Vamos ver esses molequinhos aqui, vamos ver. Opa! Não assustou não, só olhou meio assim, meio tipo, mano, o que tá acontecendo? Por que que o guardinha tá apavorando tudo com essa moto? Mano, todo mundo olha. Você é doido. Mano do céu, o negócio faz função, hein, essa buzina aqui, hein? E o remix da buzina? Remix da buzina é foda. Meu Deus do céu. Meu Deus. Vamos ver se o maluquinho aqui entra em choque. O maluquinho ali do cigarro tá de boa. Já não. Meu Deus.
é pego. O cara já freou com tudo, já bate e já morre. Hoje a rua tá mó vazia, mano. Tá mó vazio o negócio, pô. Tem que passar aqui, ó, na porta da saída do colégio. Metendo a sirene no bagulho. Será que a molecadinha pira? E o corte de today? O corte de today é monstro, fi. Opa! Calma aí, tiozão. Calma aí que é só o 021. Tiozinho ali tá no grau. Não viu nem os cheiros. Você buzinou, tiozinho. Ei, que é? Acho que ele tomou umas cajibrines. Eita, pega, peraí. Eita, assustou. Meu Deus. Ai, ai, esse negócio tá causando, hein. Esse negócio tá causando, vamos ver no ponto de ônibus. Eita, tia. As tias já ficam tudo em choque também. Eita, tudo aí. Espero que o áudio, galera, não esteja tudo estralando, mano. Isso pode acontecer, viu? Porque vocês sabem que a Today tem um microfone interesseiro. E aí é mó B.O. toda vez esse microfone interesseiro dela. Que sempre dá esses problemas aí de ficar pipocando o áudio. Mas não é minha culpa. O microfone é muito interesseiro, mano. Muito interesseiro mesmo. E às vezes acaba ficando meio complicado daí por causa desse microfone interesseiro. Mas de resto, mano, tá tudo bem, graças a Deus. Vamos subir aqui. Aí que é essa terra? Ah, já faz até um burnout no negócio, mano. Você tá louco. Meu Deus. Meu Deus. Vamos ver. Opa! Beleza? Opa! O povo olha assustado, mano. Olha assim, tipo, mano, que merda é essa? Que tá acontecendo, mano? Que essa motinha aí tá fazendo esse barulheiro? Normal, mano, é a Today da buzina de sirene. Sirene do tio guardinha. Meu Deus. Olha o barulho, moleque. É a Today. Ó, sai da frente, mano. A Today tá passando, hein. Oh, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Oh, meu Deus do céu, meu Deus do céu. O cara quase jogou no meio fio ali, achando que era uma viatura. Meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus. Ai meu Deus, ai meu Deus. Função. Um negócio faz função, galera. Um negócio faz função. Meu Deus do céu. Ó o painel, ó o painel, já deu 200. O painel tá em 200. Meu Deus. Eita, pega. O painel deu 200 por hora ali nesse rolê. O negócio é doido. Um negócio é doido, mano. Um negócio tá doido aqui com esse painel, essa buzina, essa moto aqui tá meio torta, hein, mano. Tá meio desengonçado o negócio. A rabeta tá quebrada. Opa! Polícia! Meu Deus! Não, te guarda! Geral ficou olhando, mano. Por que será, né, mano? O bagulho nem faz escândalo, mano. Jamais faz. Oi, tia. Meu Deus do céu. Opa. Eita. E toca o dedo da buzina, ó a buzina, vai vendo. Meu Deus, é a nova buzina da Today, tio. Essa buzina nova da Today é a chave, mano. Essa Today é a chave. E ela dá tiro também, a Today. Vocês estão ligados, né? Ó, escutou o pipoco? É o guardinha 021. Você é louco, o negócio causa demais, mano. Causa demais essa buzina aqui, ó. Você é louco. E bom, galera, vamos fazer o seguinte: já que nós testamos a buzina nova, mostrei pra vocês, vamos voltar lá onde que a gente tava pra gente finalizar esse vídeo, beleza? E o negócio dá tiro também. Então já volto aí com vocês pra gente terminar isso aqui. Bom, galera, testamos aqui a buzina da Today. Meu Deus! Oh my God!
de bagulho ficou chave demais, meu Deus. E mano, se você gostou, não esquece, deixa o like aqui. Vamos ver se a gente traz mais vídeos com a Today e a sua nova buzina. Bom, se inscreve no canal se você ainda não foi inscrito, beleza? Muito obrigado a todo mundo que tá acompanhando e até a próxima. E é nóis, valeu, fui! Meu!